Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deus é aquele que provê para os seus filhos. Só que essa declaração, ela facilmente pode ser mal interpretada. O que significa essa expressão? Significa que você vai ter tudo que você quer na vida? Deus aqui está garantindo que nós não vamos passar nenhuma privação na vida. Se for esse o sentido do salmo, eu diria, parece que não está funcionando muito bem. Quantas coisas às vezes nos faltam? E aí você reclama com Deus: Senhor, tua palavra está dizendo, Senhor é meu pastor, nada me faltará. Por que essa privação? Por que esta falta na minha vida? O que significa esse texto? Que você terá tudo o que quer? Não. Porque o próprio salmo diz no verso 4, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, ou seja, a existência de problemas é uma realidade na nossa vida. O sentido aqui é de que você terá tudo, não tudo que você quer. Você terá tudo, não tudo que você acha que precisa. Você terá tudo que realmente é necessário para você alcançar a salvação. Uma vez eu li um erudito explicando o sentido dessa expressão, e ele dizia, escreveu assim, que a melhor maneira de traduzir esse salmo não é "o Senhor é meu pastor e nada me faltará", e sim "o Senhor é meu pastor, ele não me faltará".